Brasil 2010. É a Miss Minas Gerais! A estudante de jornalismo Débora Lira, de 20 anos, foi eleita Miss Brasil no começo desta madrugada, em evento transmitido ao vivo pela Band. Capixaba, Débora vive na mineira Divinópolis há 2 anos e é a 8ª Miss Brasil que representa Minas Gerais. São Paulo e Rio de Janeiro têm o mesmo número de vencedoras, em 56 edições do concurso. O Rio Grande do Sul é o campeão, com 10 Misses Brasil em toda a história. 200 mil reais mais rica, com um carro novo na garagem, novas joias e contratos de trabalho garantidos, Débora Lira vai representar o Brasil no Miss Universo, do alto de seu 1,80m, com 95 centímetros de quadril, 63 de cintura e 90 de busto. Tudo garante ela 100% natural. Parabéns, é o primeiro desfile dela com o Miss Brasil 2010, Débora Lira!